Fala galera, tudo bom com vocês? Sou Igor Breno, seja bem-vindo a mais um vídeo, porque hoje é dia de jogo, jogo muito importante. Claro que eu não vou ficar com muita enrolação aqui, porque vocês já sabem o que aconteceu, mas eu tô indo lá pro Castelão para mostrar tudo para vocês. O Fortaleza vai enfrentar o Atlético Mineiro, e vale lembrar que na mesma rodada, no primeiro turno, o Fortaleza estava na vice-lanterna, e agora a gente pode alcançar até a sétima posição se o Fortaleza ganhar. Claro, a gente vai apoiar, incentivar, vamos torcer bastante. A festa hoje está prometida, vai ter mosaico, e tudo isso eu vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo. Então fica aqui, não vou enrolar demais, vamos lá pro Castelão. A única coisa que eu te peço é, se você gostar do conteúdo, se você gostar do vídeo, deixa o like para nos apoiar, isso é muito importante também. Segue a gente no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. É isso aí galera, bora lá pro Castelão, tá chegando no horário, tamo junto, fica aí no vídeo até o final, valeu, fui! Isso aqui é só a nossa torcida que faz.